Parece que a gente vai acampar. Olá, bom dia. Tô aqui no Lago do Caviunas, próximo aqui da banca do seu João, né? Famosa já aqui nas imediações da rodovia. E estou aqui com meus familiares, meus irmãos, a Flávia, o Fernando, meus filhos, o Ididiá e o Baruque. Tudo bem? Vieram aqui fazer uma pescaria. Apesar que já pescaram no Rio Paraíba ali, parece que foi uns peixão ali, que incrível. Perguntar aqui pra irmã, aqui pra Flávia, como foi a pescaria no Rio Paraíba e como tá sendo a pescaria aqui no Caviunas. Como tá, Flávia? Tá ótimo. É, e os peixes? Peguei já uma dúzia. Uma dúzia de banana ali que eu comprei ali. E aí, Fernando, como tá sendo aí? Voltar aí os tempos de criança. Tá bom. Vou dar um zero tempo aí, vim passear aqui na minha cidade onde eu nasci, né? Vai fazer 4 anos que eu não venho pra cá, então na minha férias tô vindo aí pescar, passear, né? Conhecer aí, matar a saudade. Tô pescando aqui no lago, aí daqui vou lá pra Lavrinhas, lá pra pegar uns dourados lá, os Mandiguaçu, o barco. Tô aqui com meu irmão, o Fábio, a Flávia, meus dois filhos. Aí nós estamos pescando aqui. E aí, tá sendo bom? Tá sendo bom. Legal. E o peixe? Por enquanto nós só estamos dando banho na isca. Mas já a gente vai pegar alguma coisa. Se eu pegar, eu vou mostrar depois. Um abraço. Deus abençoe a todos. Amém. Peguei uma dúzia de banana. Tá certo. Tá ótimo. Tá começando, então tá bom então. Tá certo? Aqui então o pessoal que de Cruzeiro de Lavrinhas aqui pode também fazer essa experiência de pescaria aqui no lago aqui. Apesar que hoje tá um pouco baixo já, mas os peixinhos estão por aqui ainda. Para quem gosta de exercitar a paciência, um ótimo local. Sombra, sol, dá para aproveitar bastante, tá certo? E aí enquanto vai pescando, né? Depois aí quiser fazer um lanchinho, tem que ir às frutas aqui do seu João aqui. Né, frutas orgânicas, tem também ali as verduras, tá certo? Você tem a oportunidade de fazer aqui o seu lanche, ok? Então Deus abençoe, bom final de semana a todos aí, tá certo? Deus abençoe. Opa, isso aqui não é girino, é peixinho, tá falando que é girino. Deixa eu ver. Peixe. Ah, é, peixinho, olha lá, são os filhotinhos. Tá certo? Dá o coração aí, Então tá bom, então tchau pra vocês, Deus abençoe.